Vamos lá, né, primo, no próximo. A expectativa é boa de ser um grande, né? Ajeitou o anzol? Quer que te ajude em alguma coisinha? Esse é grande, viu? Hã? Tá na beiradinha, viu? Nossa, que beleza! Aí, graças a Deus. Te ajuda aí? Não. Maior um pouquinho. Maior. Aí, yeah. Essa valeu, viu? Epa, aí.